Tive Covid. Quanto tempo depois eu posso fazer a vacina? Seja a dose de reforço, seja a primeira dose ou a segunda. Quanto tempo depois posso fazer a vacina? Vamos lá, pessoal. Vocês contam 30 dias desde o primeiro sintoma, tá bom? Então você tá aqui, o primeiro sintoma, 30 dias depois você pode fazer a vacina da Covid. Seja a dose de reforço, seja a segunda ou seja até a primeira, tá bom?